O que é um MVP? MVP significa Minimum Viable Product. O negócio é o seguinte, todo PLR deve ser lançado em uma versão mínima. O que significa? Minimum Viable Product. Editor, coloca na tela o significado de MVP. Produto mínimo viável. Todo PLR deve ser lançado numa versão MVP, numa versão mínima. Como assim, Kaique? Vou criar um PLR aqui numa versão MVP. Existem duas versões. A versão mínima e a versão máxima. Então imagina o seguinte, para simplificar, MVP é a versão inicial e versão final significa VF. Então quando você lança o seu produto, você lança ele na versão MVP e depois de um tempo você transforma esse produto na VF, que seria a versão final. Então deixa eu te dar um exemplo. Por que, que quando você lança o seu produto, você não deve focar em fazer o melhor produto ali, entregar todo o conteúdo e deixar tudo aquilo ali muito bonito, entregando absolutamente tudo? simplesmente porque você não sabe se esse produto vai validar ou não você não sabe se ele vai realmente ser vendido Então imagina o seguinte você vai investe longas e longas horas do seu tempo criando o conteúdo do produto pra no final a estratégia de vendas não funcionar Pra no final você não ter para quem entregar esse produto faz sentido você gastar 30 40 50 horas criando um produto que você não vai ter para quem entregar visando que o que vende não é o produto e sim a estratégia de vendas do produto não faz sentido então o que seria um MVP? Deixa eu explicar um pouco melhor em termos de produto. Imagina que você está criando um carro. Fazer um carro MVP é fazer um carro com duas rodas, com três rodas? Não. Qual que é o objetivo do carro? O objetivo do carro é um meio de transporte. Então imagina que você é dono do, sei lá, da Volkswagen. Você quer criar um meio de transporte. Ao invés de fazer um carro com três rodas, você cria, não sei, um patinete, um skate. Você vai subindo os níveis. Você entrega o mesmo resultado, só que com qualidade inferior. Simplesmente para que você tenha mais oportunidade, mais tempo disponível para focar na venda. E se você validar a venda, aí sim você melhora o conteúdo e transforma ele numa versão final. Então, como é que funciona no mercado de PLRs? Quando você for criar a sua primeira VSL, logo na próxima etapa que você vai aprender aqui nesse mesmo módulo, você vai entender que além de prometer o seu produto principal na VSL, você vai prometer vários bônus. Ah, beleza, você vai comprar aqui um. Ebook de 10 dicas para emagrecer. Mas eu também vou te dar 10 dicas para você dormir melhor, 10 dicas para isso, 10 dicas para aquilo. Perfeito, show de bola! Só que no seu MVP você entrega só o principal: 10 dicas para emagrecer. O resto você deixa para entregar na versão final. Porque imagina você gastar longas horas para criar tudo isso daqui. E no final não tem para quem vender. É por isso que o seu produto PLR precisa ser lançado na versão MVP e a sua estratégia de vendas precisa ser lançado na versão final. Na maior e melhor qualidade possível, você precisa dedicar 300% da sua energia na escrita da sua mensagem de vendas que você vai aprender no próximo modo. Falando nisso, bora lá.